Olá, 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 você, obreiro, levita, jovem, evangelista, pastor, bispo e bispo, né? Porque na Igreja Universal, Lili Carabina, quero mandar um abraço ao pessoal da segurança aí também hoje, para todo mundo que trabalha aqui em casa, todo o pessoal que nos colabora aqui em casa. Eu queria dizer a você, porque existe, só para ilustrar, existe bispo e bipo, né? Bipo é aquele que pensa que é e não é. E bispo é aquele que está ali junto com mãozinha. Mas isso aí eu vou falar em outra oportunidade. Quero falar agora sobre um segredo que quase ninguém sabe. Mas eu vou pedir uma coisa a você. Eu queria que você que assiste essa programação, esse vídeo, você que não aguenta, você que já sofreu com esse sistema, você mandasse esse vídeo para 12 pessoas. Você enviasse para 12 pessoas o vídeo que eu estou fazendo hoje, né? Queria que você mandasse para... Você vai ser o profeta de Deus. Você vai mandar esse vídeo para 12 pessoas que você conhece para libertá-la talvez dessa situação. Joga aí no grupo de obreiro, no grupo de levita, grupo de pastor, grupo de bispo. Joga aí. Eu quero falar para você, presta atenção aqui, ó, para você, olha para cá. Você sabia, eu vou dar uma introdução hoje, tá? Você sabia que o pai do Mãozinha, o pai do bispo Edir Abete, ele morreu de diabetes? Sabia disso? Eu vou falar pouquinho hoje, tá? Hoje eu vou falar bem pouquinho. Eu quero que você envie esse vídeo para 12 pessoas. Quando meu vídeo alcançar a marca de 1000 visualizações, eu vou revelar esse segredo de como o pai do Mãozinha morreu. Se eu não me engano, eu acho que foram 3 ou 4 bispos que são da instituição, que souberam, que estiveram lá no hospital visitando o pai do Mãozinha, tá? Acho que foram 3 ou 4 bispos só. Isso é segredo mesmo, tá? Mas é sobre diabetes também. Eu quero falar da diabetes do Mãozinha. Eu quero dizer para você que é obreiro, já evangelista levita, ou lá o que for, aquela médica que deu aquela declaração, aquela japonesa que deu a declaração sobre o Mãozinha não ter mais diabetes, tudo farsa. Aquele exame foi forjado. Aquele exame foi forjado porque eu já vi, e eu tenho amigos também que já viram, tanto no Brasil como nos Estados Unidos, o Marcão. Sabe o que é o Marcão? Marcão é um ex-pastor, ex-pastor, chefe geral da segurança da Igreja Universal e babado bispo Edir Abete. Babado bispo Edir Abete. É o Marcão, todo mundo conhece ele. Aonde o Macedo está, ele está atrás. É o sombra do Macedo, né? Ele é o sombra do Macedo, o Marcão. E ele, o Marcão, é o que aplica, a insulina no Mãozinha. É ele que aplica, por quê? Porque ele tem tudo. O Macedo dá para ele o que ele quer. Por isso ele mantém em segredo essa aplicação desse safado sem vergonha, desse bandido ladrão. Por que você não se cura, seu bandido ladrão?
Por que você não se cura, mãozinha? Por que tu não recebe a tua cura? Por que tu não faz o sacrifício da fogueira santa, rapaz? Você tem que tomar vergonha na tua cara, seu careca safado. Seu careca sem vergonha, careca ladrão. Seu careca ladrão. Eu, carequinha. Carequinha. Ninguém tem coragem de chamar você de carequinha. Só tem um bispo lá que tinha coragem de chamar você de carequinha. Na reunião do presbitério, ele vinha e passava a mão na sua cabecinha. Ei, Macedinho, tá ficando carequinha. Só na reunião do presbitério. Ninguém nem sabe disso. Na reunião do presbitério, que eram 12, isso há 20 anos atrás, aí vinha um bispo lá na reunião. Ei, Macedo, tá ficando carequinha, né, Macedinho? Só um que fazia isso. Você sabe quem é, né? Então, mano, por que você não faz a fogueira santa para curar tua diabetes, rapaz? Faz a fogueira santa para curar tua diabetes, seu picareta, ladrão. Ladrão. Você gosta de usar o dinheiro para safadeza, rapaz. Você gosta de usar o dinheiro para safadeza. Você gosta do seu luxo. Patek Philippe. O óculos mais caro, os dentes mais caros, as roupas mais caras. Você, a Estezinha. Você gosta disso, rapaz. Você gosta dessas coisas. O povo está sofrendo, o povo está se acabando, rapaz. Os levitas, os obreiros, os jovens, os evangelistas, o povo está se matando, rapaz, para seguir você nessa loucura, essa alucinação. Acorda para a vida, rapaz. Sabe como é que você vai morrer? Ó, anota aí. Anota, todo mundo anota aí. Mãozinha, você vai morrer de um coma diabetes. Você vai morrer de um coma de insulina, de glicose no sangue. Você vai morrer com coma por causa da diabetes. É isso, escreve aí. Você vai ficar tão nervoso com a denúncia que você vai entrar em coma por causa da sua diabetes. Eu queria que você morresse todo cortado, que nem seu pai. Que nem seu pai. Todo picotado. Ficou só um cotoquinho, cabeça e barriga. Mas você vai morrer com essa diabetes. Essa diabetes vai te matar, mãozinha. Essa diabetes vai te matar, mãozinha. Essa diabetes, Macedo, vai te matar. Você vai ver só. Você vai ver. Eu queria que você enviasse vídeo para 12 pessoas. E eu comprovo, afirmo e confirmo. Eu comprovo, afirmo e confirmo. O Macedo é diabético. É diabético. Eu pergunto para você, obreiro, jovem evangelista, membro bispo, se a fogueira santa funciona, por que não funciona na vida para curar o Macedo da diabetes? Hein, bispo Edir Abético? Me fala aí. Mãozinha, você tem medo de morrer, não tem? Você sabe que você não está salvo, né? Você nem acredita em salvação, no inferno, em céu, você não acredita em nada. Você não acredita em nada, rapaz. Ó, vai morrer de diabetes, mãozinha. Vai morrer de diabetes, mãozinha. Preste atenção, deixa eu falar uma coisa pra você. Passa esse vídeo para 12 pessoas e faz a pergunta para ela. Para o seu familiar, para o obreiro, jovem, levita, evangelista, pastor. Por que o líder máximo da igreja do reino de Deus, eu não falei o nome da igreja, tá? Por que ele não se cura da diabetes? Só isso. Quero deixar aqui o WhatsApp. Aqui o WhatsApp, deixa eu pegar aqui, ó. O WhatsApp é. Anota aí. 011 9
9466 8426 011 9 9466 8426. Mãozinha, se cura da diabetes, mãozinha. Faz a fogueira santa. Vende a tua casa lá na montanha. Quero falar com você. Sabe quantos imóveis? Mãozinha não precisa de dinheiro não. Sabe quantos imóveis de mãozinha tem fechado no Brasil? Fechado para vender? Sem ninguém morando, sem igreja funcionando? Mais de 1000 imóveis, tá? Depois eu vou falar sobre isso também. Mais de 1000 imóveis que o Mãozinha tem em nome dele. Presta atenção. Anota o WhatsApp aí. Envia esse vídeo para 12 pessoas. A pergunta é: por que o Mãozinha não faz fogueira santa para ser curado da diabetes? Por que o pai do Macedo morreu de diabetes e ele não curou o pai? A pergunta é essa. Espalha para 12 pessoas essa pergunta aí. Você que assistiu o vídeo, manda no WhatsApp. É só você botar lá, compartilhar e mandar para 12 pessoas, tá? Forte abraço, se inscreva no canal. Estaremos aí com mais denúncias. Presta atenção, que eu vivi. Eu não estou falando denúncia que me mandaram não, tá? É que eu vivi, tá bom? Eu vivi, sou testemunha viva disso. Você que tiver denúncia, pode mandar para o WhatsApp também. Mas essas que eu estou fazendo é que eu vivi. Forte abraço e até a próxima.